Depois de não sei quantas horas jogando zombies, dias já, eu acho que eu fiquei uns 2 dias jogando, não crasha de novo, pelo amor de Deus. Meu, cara, meu jogo ele simplesmente não para de crashar. É, várias vezes eu no round 30, 40 e o bagulho vai e é erro fatal, do nada. Mas tá, consegui desbloquear a camuflagem. Não dá nem pra acreditar, mano. Tá mil. Sei lá, palavras estão difíceis. Deixa eu dar uma olhada aqui se tá tudo certinho. Mano, o meu jogo, eu consigo sentir que ele vai crashar, sabe? É incrível. Já, ah, não é aqui que vê. Ah, tá. Ó, só se prepara pra entrada. Mano, eu ia falar like a boss aí. Quem fala like a boss em 2020, mas beleza. Bonita pra caramba, velho. Gostei muito dessa camuflagem, cara, pra dizer a verdade. Tinha desbloqueado ela nos zombies. Ih, calma aí, que é isso? What? Mano, como assim? Desbloqueei ela nos zombies, então. É, eu vou usar também. Miami, velho. Ah, apesar que. Nossa. Cara, que isso? O cara tá jogando a TV, mano. A certeza que vai dar um contraste muito louco com a camuflagem. Nossa, velho. Eu acho que esse mapa é perfeito pra ela. Apesar que eu não vou jogar nele nem ferrando, mas. É. Olha isso. Tipo, não é a melhor camuflagem do jogo nem nada assim, mas. Cara, eu tô tanto tempo pra pegar ela. Dá um desconto, vai. Esqueci o nome, não sei se era Dark Eater, mas. É, muito da hora mesmo. Imagina esse mapa como não deve ficar. Mais um? Mano, se eu pego um clipe nesse mapa, eu me aposento, na moral. Cadê o cara, velho? Nossa! Que. Aí eu erro o maluco andando, né? Beleza. Eu tô acostumando ainda com esse mousepad. Que ele tá escorregando normal. E. Hitmarker, véi! Cara, o poste tirou o assist inteiro do maluco. Ai, ai, tchau. Tchau, Miami. Mas, tipo, parece que tomou um downgrade essa no Q-Tal, não dá pra entender muito bem. Usando o mesmo gráfico que eu joguei no Garrison, no Miami. Mano, no Miami fica muito bonito. E aqui parece que eu tô jogando, tipo, no low, sendo que eu tô com gráfico no médio. Pipoquinha, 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 pipoquinha. Ah, é óbvio, né? É óbvio! Nossa, velho, calma aí. Mano, eu nunca vi tanta explosão, tanta stun, granada. Olha isso, não para, velho. Não para, não para. Ó, sobe no pixel. Meu, esse mousepad, eu tô. Sei lá, eu fiquei tanto tempo jogando sem um que eu ficava meio que compensando, sabe? Esse daqui tá escorregando normal. Ah, velho, o cara não é onde. Mano. Ó, esse daqui é clássico, hein? No último vídeo de BO2. No último vídeo de BO2 eu falei a mesma coisa. Como pode, cara? Como pode, mano? Na moral. Ah, mano, olha esse merda aí. Ei, mais um revoltado com a vida aí. Sai daí, mano. Eu sou um merda. Oh. Covardia do caralho. Mano, que bicha. Pô, eu podia ligar o mic e responder os caras de volta, mas, mano, é muito melhor ouvir o choro, sabe? Ah, mano, por que tem um cara atrás? Ai, velho, sei lá, deixa os caras gritando igual louco. Olha esse hitmarker. Aí o cara puxa o sniper e fica parecendo um bot, olha lá.
Mas é, eu só dou risada, tá ligado? Como que esse tiro não pegou, velho? Ah, B, internão. Ô, Neon, parabéns, mano. Você joga muito, velho. Juro. Isso, você. Oh, merda. Toda partida que eu entro já tá começada, mas é muito ruim isso. Ai. Que? Eu juro que eu vi essa bala na cabeça do cara. Como assim, mano? Aqui o quickscope de. Nossa, o cara tá cuspindo no microfone. Ó. Hitmark! Cara do céu, que delícia. Muito bom, muito bom. O dia inteiro usando isso. Eu tô jogando há várias horas e eu simplesmente não consigo terminar uma partida sem meu jogo crashar. Caramba, não podia ter mais informação na tela, não. Apareceu tudo enquanto eu inspecionava a arma. Eu não sei explicar o que tá acontecendo pro jogo crashar, mas eu dei uma olhadinha e a Activision já tá ciente também disso. Tipo, parece que muita gente tá com o jogo crashando também, assim como eu. E acertei um tirinho legal, hein? Então provavelmente nesse vídeo eu vou colocar algumas partes, assim, de eu jogando e... Como se fosse um vídeo de highlights, mas só com alguns quickscopes e... Eu entrei numa sala que os caras estavam me xingando pra cacete. E o chat desse jogo aqui tá mais agressivo ainda do que o do MW, mano. É incrível, não sei se é porque o jogo tá mais frustrante, tá mais difícil de jogar. Eu pretendia fazer um comentário de boinha, mas acabou que eu tive que ficar tentando. Então, meio que corrompeu algumas partes da gravação, porque o jogo terminava do nada e, o gravador fica meio louco, sabe? Teammate. Teammate ali como? Mas enfim, eu acho que eu consigo fazer um vídeo da hora com a gravação que eu fiz. Só que algumas coisas vão ficar meio fora do contexto, porque literalmente o jogo fechou na minha cara, tá ligado? Por último, eu tenho tentado focar um pouco mais nos vídeos comentados, etc. Porque acaba criando uma conexão entre a gente, né? Entre vocês que me escutam, que me assistem, etc. O cara não sai da janelinha, vem, sai da janelinha. Ah! Nossa, meu Deus. Ele não quis. Tá passando um caminhão demolindo a rua aqui, velho. Fora isso, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se puder, deixa um like aí e F no chat, mano. F no chat.